De roupa. Me grava aqui, que eu vou fazer um meme, ó. Vai. Tá. Ai, pega o TikTok do pai. Nossa, ele é um TikToker, é. Vai. Tá com a cara da Fran. Baby, ela já encaixa na vibe. Só junto fica um tá. Ai, pega. Gravou o TikTok do homem? Gravei. Que jogo tu fica à vontade. Caraca, lancei, tá? Lancei. Ai, Calica.